dia! Hoje é o meu primeiro dia de trabalho, dia 3 de janeiro. Agora vou comer, vou voltar para o trabalho e depois logo vou ver se dou um pulinho à Mercadona aqui, a ver se consigo arranjar algumas coisas que estavam esgotadas. Café! E eu preciso muito de café. Vamos ver se aqui também tem o mesmo cenário que tem o Mercadona de estar tudo esgotado. Eu sei que não disse que não ia fazer compras desnecessárias durante o mês de janeiro. Aliás, o desafio que eu me propus foi comprar os básicos ou algumas emergências que tenha que ser necessário, na verdade, e frescos. Então agora eu vou dar um pulinho ao Mercadona, porque eu fiquei um bocado em stress por não ter café e vou aproveitar que o Miguel amanhã tem uma visita de estudo e vou comprar algumas coisas para ele levar e vou ver se encontro entretanto o café, porque senão não ia comprar nada. E comprar café, toda contente. Não. Mais bolachinhas, mais esponjas mágicas, bolachas. Gosto destas bolachas que nunca provei. Cacau e amendoim. Mas que o Sr. Miguel já está aqui a comer. E claro que ele tinha que trazer. Ele tinha que trazer também um pacote de batatas fritas destas de Lima. Agora ele tem esse estoque em casa, mas ele adora. Já cheguei a casa. Vou só aproveitar que não tive muito tempo, não vou ter tempo para cozinhar. E peguei uma massa com frango. Tinha aqui congelada, daquelas preparações que nós fizemos. Então vou pôr aqui no forno. Vou só tirar aqui este papel. Está aqui a massa, olha. E vou pôr aqui. Vir com a folha de alumínio e vou deixar no forno a 200 graus, cerca de 15 minutos, mais ou menos. Kidoki, isto foi o que eu comprei agora no Mercadona. Bolachinhas, isto era uma novidade. Tostas de proteína, vou deixar aqui. Estas aqui é para fazer pizza. Gostei que tem azeite de oliva virgem extra, tem muito bom aspecto. Mais três bolachinhas, que o Miguel adora estas bolachas, mais estas. Trouxe mais estas para levar amanhã. Passei pão de leite. Comprei café. Umas esponjas mágicas. Este que estava sem e gosto muito. Mais palitos. Estas toalhitas são extraordinárias para limpar os óculos. Café. Ai, que amor, cafezinho. Dois sumos, este é tropical e este adoro coco com pineapple, com ananás. Trouxe agave, duas de barrinhas e uma destas de proteína, uma garrafinha de água mais ou menos de um litro para levar, peras e maçãs, papel higiênico umedecido e trouxe este para experimentar, vi muita gente a pegar. Isto estava sempre vazio, então penso que pode ser bom, vou experimentar. Bom, compras arrumadas, agora vou aproveitar para adiantar o jantar. E ao que parece não era massa, né? com frango, mas sim, era o caril de frango, que fizemos também naquele vídeo, no último vídeo das refeições congeladas, que eu deixo aqui o link. Então estou a fazer aqui um arroz branco para acompanhar. Vou aproveitar também e fritar uns panados que fizemos, que temperamos com pão ralado e salsa, para levar como extra para o almoço. Eu não comprei cereais, eu nem pretendo comprar cereais tão cedo. Vou fazer então uma granola caseira, que é bem mais saudável para os miúdos comerem e também não é assim nada de extraordinário, faz em três tempos. O que é que eu vou utilizar? Eu vou utilizar ingredientes muito simples. Isto é aveia, isto é uma aveia que eu embalei, armazenei há quase um ano. Embalei-a no dia 2, vai fazer um ano em abril,
daqui a 3 meses. Baleia no dia 2 do 9 do 4 de 2022 e comprei esta granola a 69 cêntimos. Esta granola está bem, a 69 cêntimos. Vou insertar porque o meu frasquinho de granola está a acabar. E os ingredientes são muito simples. Muito, muito simples e fica muito mais saudável para os miúdos. Então já tenho aqui o meu livrinho de receitas para seguir as coisas a risco. Para fazer esta granola é muito fácil. Eu preciso então aveia, sementes de abóbora, são muito boas. Eu vou usar também esta mistura que comprei no Aldi, que tem semente de sésamo, chia, tem semente de abóbora também. Vai ser necessário óleo de coco, mel e depois vou deitar por cima umas nozes e uma aveia só para dar assim uma crocância. Vou começar a desembalar a aveia que eu tinha armazenado. Eu coloquei com fita cola e aqueles bocadinhos brancos, é de cera de vela, que era para ficar bem selado. E vou utilizar estas canecas de chá, café, não sei como é que vocês dizem, mas vou deitar três medidas e meia, depende do vosso gosto pessoal, se gostam mais de aveia ou menos de aveia, não é? Vou deitar para uma medida daquela mistura das sementes que comprei no Aldi e que mostrei no vídeo das compras do Aldi, que já tem um bocadinho de tudo, tem semente de girassol, tem chia, tem linhaça, tem sésamo, e depois é só mexer. Vou tentar misturar bem para que fique de forma uniforme, mesmo com a mão, porque estas sementes ainda vão cozinhar. Entretanto, vou fazer a calda. E para a calda eu vou deitar cerca de 5 colheres de sopa de óleo de coco e vou deitar 3 de mel assim que o óleo de coco estiver mais ou menos diluído. Estão a ver? Está mais ou menos diluído, já deitei ali o mel. Vou deixar apurar mais um bocadinho, a derreter mais um bocadinho o óleo de coco. Entretanto, vou adicionar canela e aqui canela é um bocado subjetivo, é gosto, se gostam muito de canela. Pode adicionar mais um bocadinho, se gosta menos um bocadinho. E nós aqui gostamos bastante de canela. Canela é extraordinária para a nossa saúde. E deitei um bocado de sal rosa dos Himalaias para potenciar. Agora vou deitar esta misturinha nas nossas sementes. E o que é que vamos ter que fazer aqui? Mexer muito rápido, que é para o óleo de coco, como está frio, para o óleo de coco não solidificar. Pronto, e agora que está tudo bem misturado, vou pegar numa assadeira e vou colocar lá a nossa granola que está feita e vou levar ao forno, deixá-la lá a tostar um bocadinho. Meto ao forno, cerca de 180 graus, o tempo é subjetivo, hein? Vou lá, abro e vejo se ela fica da cor castanha, dourada, que eu gosto. Estão a ver como ela já está um bocadinho mais dourada do que estava no início. Eu vou mexendo sempre. Cada vez que vou ao forno verificar se está no ponto, não é? Dou uma mexidela, que é para ficar uniforme, para todos os grãos apanharem um tom mais dourado. E volto a colocar e a deixar mais uns momentos dentro do forno. E vou repetir o processo sempre até conseguir ter a cor que eu quero, não é? Vou aproveitando, fazendo outras coisas, abrindo o forno, colocando e pronto. Aqui está no ponto que eu gosto, mais douradinha. Reparem que está por todo, todos os grãos estão bem tostadinhos. E agora é só deixar repousar e arrefecer. Tânia, chegou aquela hora verídica em que eu vou... descansar. Já deixei aqui a granola, está a arrefecer. Quando ela ficar fria, vou deitar os toppings que quiser, pode ser chocolate, papitas de chocolate, quero nozes e avelãs. Vou aproveitar para editar o vídeo, para ver se consigo pôr a subir no YouTube ainda esta noite. E pronto, vou descansar, que amanhã é outro dia. No dia seguinte, com a granola já fria, reparem que ela está assim um bocado grudada, não é? Por causa do óleo de coco. Então estou a separá-la toda com uma colher, eu até mesmo com a mão, pode-se pegar e estou a aproveitar e a deitar os toppings que eu quero aqui nozes, amêndoas,
E aqui fica um bocadinho a gosto, não é? Fica um bocadinho a gosto de cada um. Cajus. E pronto, e sempre a mexer, que é para ficar tudo bem misturadinho. E voilà, aqui uma granola saudável, feita com ingredientes caseiros, muito apetitosa, para que dure imenso tempo. Eu espero que tenham gostado. Se gostaram, cliquem em gosto, subscrevam ao canal. Um beijo grande e vemo-nos no próximo vídeo. Tchau, tchau!